traidor! Você pagar pelo que fez! Você nos abandonou com seu sangue de água! Pague-se no fogo! É um encantamento! Ajoelhe-se! Odeio você! Desista! Nem sangue de asca, nem você! Julgando? Você
cuja covardia arruinou vários reinos inteiros. Irmã, eu conheço o ódio que arde dentro de você. Já senti essa chama. Eu conheço o conforto desse calor. Eu errei. Eu não posso mudar isso. Nem mesmo me desculpar o suficiente. Mas o ódio, a vingança. Livre-se disso. Termine isso logo. Sim, irmã.